Olá, muito boa noite. Sejam todos bem-vindos a mais uma live da nossa equipe da Clínica Franco e Rize. Meu nome é Natália, eu sou nutricionista, da equipe da Clínica Franco e Rize e gostaria de dar super boas-vindas a vocês nessa nossa live semanal. A gente gostaria de agradecer as diversas mensagens que a gente tem recebido ao longo desses 2 meses aí que a gente tem feito as nossas lives. Essas lives têm como objetivo trazer realmente essas informações técnicas, acessíveis, né, sem enrolação, dos temas aí mais atuais. Então, em nome de toda a equipe, eu queria agradecer a presença de todos que têm estado aqui com a gente ao longo dessas semanas, tá? Bom, então eu vou começar apresentando a clínica para vocês. Para quem não conhece, a Clínica Franco e Rize, ela foi fundada em 1993 pelo Dr. Vanderlei Franco e pelo Dr. Roberto Rize. E, né, o foco aí da Clínica Franco e Rize é o tratamento, né, das doenças do aparelho digestório e na obesidade, sob a coordenação do Dr. Roberto Rize, tá? As nossas lives, né, foram incentivadas aí e encabeçadas por mim e pela doutora Alessandra, nutricionista e coordenadora da nossa equipe de nutrição, e com o apoio do João, o João Azambuja, que está aí nos bastidores, trazendo aí todo esse sistema e esse apoio para nós, ao longo dessas lives, tá? Então, como eu falei, o objetivo dessas lives é trazer, né, um conteúdo técnico, de qualidade, traduzido sempre de uma forma bem simples e mais acessível possível, tá? Então, por isso que a gente sempre começa aí com esse tema de sem enrolação mesmo, que é para realmente esmiuçar, né, todo o conteúdo para vocês de uma forma mais simples possível. Antes a gente estava fazendo as nossas lives às segundas-feiras, às 8 horas da noite, e a gente teve que ajustar e fazer agora sempre às quartas-feiras. Então, já se organizem aí, organizem as agendas para estar sempre aqui com a gente de quarta-feira às 20 horas, tá? E os temas centrais que a gente vai falar ao longo, né, dessas lives, sempre uma vez por semana, é sobre obesidade, cirurgia bariátrica, doenças do aparelho digestório, alimentação, e qualidade de vida, nutrição materno-infantil e nutrição esportiva, tá? Então, esses são os temas que nós vamos aí, discutir ao longo da semana sempre. Inclusive, a gente sempre pede para vocês mandarem sugestões de temas, que vocês tiverem dúvidas, que vocês quiserem que a gente faça aí mais abordar, né? Abordar de uma forma mais profunda esses temas, tá? E aí o objetivo da nossa live de hoje é discutir um tema extremamente importante, extremamente atual, de uma responsabilidade, né, e uma atenção que a gente precisa ter, que foi, né, até sugestão de vários pacientes que nós recebemos, que é a cirurgia bariátrica em adolescentes, tá? Então, aqui hoje, nós vamos contar com a presença da doutora Alessandra, nutricionista, e do doutor Roberto Rize, que vão falar para a gente aí de uma forma, bem completa o que tem de mais atual no tratamento, né, da obesidade em adolescentes e quando operar um adolescente obeso. Então, eu gostaria de passar aí a voz para a doutora Alessandra, nutricionista, que está aqui com a gente, para falar aí um pouquinho com a gente sobre esse tema, né? Então a gente vai começar com, né, explicando para vocês um pouquinho do tratamento conservador, para depois a gente falar sobre realmente a cirurgia, qual adolescente que a gente deve operar, qual que é a indicação, e depois a gente volta, com o Dr. Rize para explicar realmente toda essa parte da cirurgia mesmo. A gente volta depois a equipe de nutrição para falar o que que muda na evolução, né, todo o passo a passo aí do pós-operatório nesses pacientes, e depois a gente no final vai fazer aí a resposta de todas as dúvidas que a gente recebeu ao longo da semana. Então, Alessandra, seja bem-vinda, eu vou Obrigada. passar a palavra aí para você. Boa noite a todos.
Agradecemos a solicitação de todos em relação aos temas, em relação às dúvidas que vocês encaminharam, né, nesse período. E falar sobre obesidade já é um assunto extremamente importante e relevante. Falar sobre obesidade em adolescente, além de ser um tema importante e relevante, eu acho que é um grande desafio, porque por muito tempo isso foi considerado um mito, uma dúvida, uma insegurança se realmente esses pacientes deveriam passar por cirurgia ou não. E hoje em dia a gente já tem alguns dados de literatura, e nós vamos discutir isso aqui com vocês de uma forma simples, em uma linguagem bastante acessível, tá? Então, quando nós falamos em obesidade, essa imagem que vocês estão vendo mostra que o número de obesos adolescentes cresceu em uma proporção exponencial nos últimos anos. Então, aqui mostrando, como era em 1975 e em 2016. E se nós formos pegar a projeção para os próximos anos, é bastante alarmante e preocupante, tá? Então, quando nós pensamos na doença obesidade, ela é uma doença que preocupa muito, porque ela traz uma série de problemas. Próximo slide, nós vamos entender que existe um ciclo, tá? Esse ciclo é considerado um ciclo vicioso em que o paciente jovem, saudável, ele vai se submetendo a um padrão de alimentação ruim, a uma vida mais sedentária, a baixa movimentação no dia a dia, a escolhas ruins, e aos poucos esse indivíduo ele vai ganhando peso de forma lenta e progressiva. E como a obesidade infantil às vezes é vista como uma coisa até bonitinha, graciosa, nós costumamos dizer que às vezes as pessoas perdem o tempo de fazer alguma abordagem eficiente nesse paciente, ou seja, a obesidade ela vai entrando num processo regular crescente, e aí depois, quando a criança já tem um excesso de peso significativo, fazer exercício é mais difícil, mudar o hábito é mais difícil, principalmente se a família não tem um hábito estruturado, tá? Aí, o que que nós vamos pensar agora? Mas quando a gente vê um indivíduo jovem com excesso de peso, quais são os critérios que nós devemos levar em consideração para avaliar se essa pessoa, se esse indivíduo, se esse adolescente, ele está com excesso de peso ou não? Pode passar o slide. Então, nesse próximo slide, eu vou discutir com vocês um pouquinho os critérios, né? Primeiro critério, ele é um pouco diferente do adulto, porque nós temos que lembrar que o adolescente, ele está em fase de crescimento e desenvolvimento. Então, os compartimentos corporais, eles vão modificando e isso pode ter uma interferência na avaliação nutricional. Eu não posso só olhar o peso e a altura, simplesmente calcular o IMC e dizer que esse paciente está num grau de obesidade severa ou não. Então, existem as curvas que são adequadas, são as curvas recomendadas pela Organização Mundial da Saúde, e nessas curvas a gente consegue muito precocemente identificar que o indivíduo está entrando em patamares mais significativos de um peso que pode trazer problemas para a saúde dele. Então, eu até dei um print num manual que foi publicado em 2017 sobre a abordagem da obesidade no indivíduo adolescente, e ali mostra, né, que então esse gráfico, para quem não conhece, na horizontal nós temos a idade, na vertical, desculpa, nós temos a idade, e na horizontal nós temos o IMC. Então, à medida que o pediatra vai acompanhando a evolução desse paciente, ele vai projetando esse gráfico, e à medida que as curvas vão subindo, esse indivíduo vai sendo classificado como sobrepeso, obesidade, obesidade grave. E a ideia é não deixar chegar num quadro de obesidade grave, sempre que possível, fazer a abordagem na hora que esse indivíduo já começa a entrar no sobrepeso. Se ele entrar na curva da obesidade, a atenção fica redobrada
E quando entra num grau de obesidade severa, a gente tem que ter preocupação que as complicações começam a aparecer. E só também a curva não é o melhor parâmetro de diagnóstico. Em adolescente, nós devemos usar as circunferências, tá? Então, existem circunferências corporais variadas, abdominal, circunferência de braço, algumas dobras, e a inter-relação entre esses dados é que pode gerar um diagnóstico mais preciso para a equipe. E a condição metabólica do paciente, que são os exames. Glicemia, colesterol, triglicérides, que às vezes não é acompanhado na rotina de um paciente jovem, mas quando nós temos um quadro de excesso de peso, é importante avaliar esses dados, por quê? Porque muitas vezes as alterações metabólicas do paciente jovem, elas são alterações significativas, tá? E um dado importante e relevante é a pressão arterial, porque os pacientes jovens, quando o peso sobe para um grau significativo, é comum existir um aumento da pressão arterial. E aí vamos imaginar, um indivíduo adolescente com obesidade, com aumento de gordura intraabdominal, com o açúcar no sangue, a glicemia subindo e alteração de pressão arterial, qual é o pensamento que um profissional da área da saúde tem? Qual é a condição que esse indivíduo vai chegar numa idade mais avançada, que seja numa idade adulta, né? Então, se esse diagnóstico é feito aos 14, 15, 16 anos, como que essa pessoa estará ao redor dos 40 anos? Então, é um tempo grande de exposição a uma série de fatores de risco, né? E agora eu vou começar a discutir com vocês, ok, fizemos o diagnóstico, mas como tratar o adolescente com excesso de peso? É simples fazer esse tratamento? É simples essa abordagem? Não. Primeiro, essa abordagem, ela tem que ser feita por uma equipe especializada. Por quê? Porque a abordagem de um indivíduo com excesso de peso, ela já deve ser uma abordagem adequada para que o resultado seja bom não só a curto prazo, mas a longo prazo. E num adolescente essa preocupação é muito maior, porque se ele tiver uma abordagem e se ele conseguir reverter esse quadro, ótimo, excelente para a saúde dele. Mas para uma pessoa perder peso, ela precisa mudar uma série de aspectos. O hábito alimentar, sim. Incluir a atividade física mais adequada e direcionada para a faixa etária. E aí, tanto o pediatra quanto o educador físico, ele pode orientar que é para diminuir o risco de lesão, porque a ideia não é que esse indivíduo faça uma lesão. É importante, muitas vezes, entrar um aconselhamento psicológico, por quê? Porque a adolescência é um período de turbilhão, é um período de mudanças, é um período em que o indivíduo ele não está com toda a sua estrutura psicológica formada, ele sofre influências muito fácil da mídia, dos amigos, da sociedade, até da família, e se ele estiver preparado para enfrentar as dificuldades que podem surgir durante a abordagem da mudança comportamental para tratamento do adolescente, fica tudo muito mais fácil. E nem preciso dizer que para um adolescente o apoio da família é super importante em qualquer perfil de tratamento. Ser uma equipe multidisciplinar, nutricionista, endócrino, pediatra, educador físico, psicólogo, seja se esse paciente precisar ser submetido a um procedimento cirúrgico, né? E muitas vezes nós temos que ter a atenção que a família, o cuidador, é quem compra essa comida, é quem decide o cardápio, é quem decide se vão ou não a um restaurante. Essa decisão, às vezes, só única e exclusivamente ao adolescente. Então, se todo mundo está engajado nesse processo, fica muito mais fácil, né? E a parte de medicação é uma alternativa terapêutica para o adolescente, mas ela sempre tem que ser feita sob supervisão de um especialista, que seria um endócrino pediatra, tá? Para ele acompanhar
não só qual é a melhor opção terapêutica em termos de medicação, mas acompanhar todos os riscos que esse paciente pode ter em função do uso dessa medicação. E focando no alimentar, o melhor é o processo de reeducação. A reeducação é ensinar a autonomia para que esse indivíduo faça escolhas na sua rotina alimentar e que esse indivíduo consiga... Oi, acho que a Alessandra teve aí uma intercorrência com a internet dela que está falhando um pouquinho, vamos ver se ela volta, mas dando continuidade, então, o objetivo, na verdade, então, é já começar a fazer, né, com que esse paciente comece realmente esse trabalho de reeducação alimentar desde o pré-operatório, ele entender que realmente ele precisa fazer realmente essa adaptação. A participação, como a Alessandra falou, dos pais é extremamente importante, uma vez que ele acaba sendo uma vítima, né? Então, do contexto, às vezes, da família, ele não tem autonomia e não tem a responsabilidade ainda de fazer o preparo dos alimentos, né? De fazer a compra dos alimentos que ele vai ter em casa. Então, a participação desses pais e desses cuidadores é extremamente importante. E uma coisa até que às vezes a gente acompanha até no consultório é a diferença, né, de às vezes o diálogo entre um cuidador e outro, né? Então, às vezes, se o adolescente ele fica, ou se tem pais separados, então na família da mãe é de um jeito, do pai é do outro, ou se ele fica na casa dos avós é de um jeito, né, nos pais é de outro. Então, isso é bem importante, que todo esse contexto em que esse adolescente ele está inserido, sejam todos orientados e que entendam realmente que a obesidade ela é uma doença e que ela de fato precisa desse tratamento, e que esse tratamento vai ser, como a Alessandra falou, multidisciplinar, mas também tem esse papel aí extremamente importante dos pais, tá? O paciente, é claro, ele é parte ativa de todo o processo, então qualquer mudança de comportamento exige aí realmente do paciente, né? Então, se o paciente, por exemplo, ele não está afim do processo, se ele, enfim, não entende a preocupação, né, e a importância dele tratar a obesidade, realmente a abordagem é mais difícil, mas a equipe multidisciplinar nesse papel é extremamente importante para, na linguagem desse adolescente, né, que a gente consiga traduzir essa informação na linguagem do adolescente, para que ele entenda, né, os riscos que ele vai ter, né, ao longo da vida, que tudo isso, né, toda essa mudança que ele vai fazer agora, na idade que ele tem, vai levar ele a um processo muito melhor lá no pós-operatório, tá? E claro, né, as estratégias aí educativas, a Alessandra está de volta, então as estratégias educativas que a gente tem, então, nesse papel, né, nesse contexto da equipe multidisciplinar sempre. Então, cada um com a sua estratégia, né, do ponto de vista psicológico, nutricional, do educador físico, para fazer com que ele entenda a importância aí também do exercício nesse processo, que muitas vezes para o adolescente realmente é algo super difícil, porque ele pode, né, ter uma autoestima mais baixa, ele tem dificuldade de se expor, às vezes, numa academia, numa aula de educação física. Então, todos esses detalhes a gente vai abordar de uma forma muito mais com carinho, né, com esse paciente adolescente, do que um adulto que ele, muitas vezes, já tem o conhecimento mais aprofundado de tudo isso, ele já passou por outros tipos de tratamento ao longo da vida, então ele tem um pouco mais dessa bagagem que o adolescente ele acaba não tendo, tá? Se você quiser, Alessandra, fazer alguma observação dessa parte. E,
É importante ressaltar que eu acho que essa imagem aí ilustra bem que a mudança, ela é uma sementinha para o futuro, né? A ideia é regar, é criar todo um processo educativo, não só para esse adolescente, como para essa família desse adolescente de peso, justamente para que ele tenha um perfil alimentar melhor, não só agora, mas no futuro também. E isso é fundamental para que ele consiga manter os resultados. A gente sempre fala que não adianta só perder, tem que perder e sustentar o peso perdido, tá? E quando nós falamos em estratégia para o enfrentamento da obesidade, eu trouxe para vocês aqui o manual, que é o manual, que é aquele manual que eu já comentei, que foi publicado, de diretrizes para o enfrentamento da obesidade na saúde suplementar brasileira. E eu fiz um recorte aqui do manual, que eu vou mostrar para vocês aqui no próximo slide, que são alguns aspectos importantes que nós devemos ter atenção para que exista um cuidado e um controle do peso no indivíduo jovem, no indivíduo adolescente, tá? Primeiro, um pouquinho, é o desenvolvimento de ações educativas de promoção de alimentação saudável. E olha só o que eu vou dizer agora, é desde o pré-natal. Já se sabe que filhos de pais obesos têm uma chance muito maior de desenvolver obesidade, baixo peso, prematuridade, são fatores que estão relacionados também com uma obesidade na idade adulta, tá? E nós sabemos que quando uma criança, ao redor dos 2 anos de idade, com algum grau de sobrepeso, ela tem uma chance extremamente importante de ser um adulto com excesso de peso, tá? O que é preocupante, porque é como nós já falamos, a gravidade do quadro, quando se começa um quadro de excesso de peso muito jovem, é muito maior. Promoção do aleitamento materno, introdução adequada de alimentação complementar, de acordo com as recomendações técnicas. E aqui eu já deixo um convite para vocês, que a nossa próxima live, inclusive, vai ser exatamente esse tema: introdução de alimentação, estímulo ao conhecimento sobre a importância de atividades físicas e práticas corporais no desenvolvimento do adolescente, promoção de atividades físicas lúdicas e recreativas, ou seja, não é só fazer exercício enquanto está fazendo exercício. É interessante que se insira movimentação regular e constante no dia a dia dessa família ou desse indivíduo com excesso de peso, promoção adequada de horas de sono. Nós sabemos que quem dorme bem tem uma facilidade maior de controlar o peso corporal, e isso é um problema aqui da vida moderna: controle do tempo de tela a que a criança e adolescente são submetidos. E quando fala tela, é TV, tablets, aqui é um momento em que simplesmente a criança ou o adolescente, ele fica sedentário, ele fica praticamente sem movimentação e não vê o tempo passar. E identificação dos fatores de risco para que a gente consiga tomar a conduta no momento mais adequado e o mais precoce possível, tá? Temos diversas estratégias, temos diversas ações a serem feitas, mas nem sempre o tratamento ele é bem sucedido. Nem sempre o resultado é satisfatório, não só de perda, como de controle de todo o quadro metabólico. E aí vem a pergunta: mas e quando o tratamento conservador falha? Qual seria a opção que nós teríamos de retaguarda para essas pessoas? Vem a pergunta, né? Pode passar o slide: operar ou não operar este paciente, né? Para pensar se um indivíduo adolescente precisa ou deve ser submetido a uma cirurgia bariátrica, nós temos que avaliar qual é o tempo de obesidade. Ah, essa criança já nasceu com excesso de peso, ou ela era uma criança pequenininha e desenvolveu um quadro de obesidade severo na adolescência. Existe obesidade na família? Na família paterna, na família materna, bilateral? Que tratamentos que ela já foi submetida e quais foram os resultados
Esse dado de literatura é o que eu vou dizer agora para vocês. O retardo da cirurgia, ou seja, o retardo de uma abordagem eficiente, pode estar relacionado com o agravamento das comorbidezes, das doenças associadas. Como está a autoestima desse adolescente? Como é que está a vida social? Nós não podemos deixar de considerar que a doença obesidade, ela tem um impacto significativo na vida de um indivíduo com idade reduzida, com idade jovem, tá? E aí as limitações, às vezes elas são limitações muito severas e impactantes, e são limitações que ficam para o resto da vida. Eu vou mostrar para vocês um trabalho que foi publicado em 2014, não é um trabalho tão recente, mas o conceito que ele trouxe é um conceito importante, primeiro, de que o acompanhamento multidisciplinar é essencial para o sucesso de tratamento. Quando eu falo tratamento, é qualquer tratamento. Tratamento conservador ou tratamento cirúrgico. E ele mostrou que a cirurgia bariátrica, eu inclusive traduzi ali a frase do trabalho, já tem se mostrado um método efetivo no tratamento com obesidade mórbida, além de ser um procedimento seguro que proporciona manutenção de peso a longo prazo, com morbidade e qualidade de vida normal aos que elas são submetidos. Isso já abre uma discussão de que sim, a cirurgia bariátrica pode ser uma ferramenta eficiente na abordagem do adolescente com excesso de peso, na abordagem do adolescente com obesidade grave, tá? Agora, o Dr. Rizzi vai começar a falar uma apresentação sobre o enfoque de cirurgia bariátrica em adolescentes do ponto de vista cirúrgico, e depois nós vamos responder as perguntas, dúvidas, curiosidades que vocês tenham, né? Todas as perguntas que nós recebemos ao longo da semana e todas as perguntas também que vocês forem realizando aí nos comentários. A gente vai sempre compilando essas perguntas para esclarecer melhor para vocês. Bem-vindo, Dr. Rizzi. Agora eu deixo a palavra aí com você para que você possa discutir sobre esse tema. Bom, boa noite a todos. É um grande prazer estar aqui com vocês. Essas lives, elas têm uma missão, que é passar um recado da forma mais simples possível, da forma mais objetiva possível, e fazer com que a gente tente responder as perguntas assim que chegarem. Bom, então, esse assunto é um assunto muito delicado, é um assunto que todo cirurgião bariátrico se debruça com muita frequência. Muitos pais trazem para nós, adolescentes, jovens e adolescentes, com obesidade, com os seus sofrimentos, com as suas agruras, e é uma situação muito delicada e muito tensa, e eu vou tentar explicar da forma mais fácil possível. Então, eu estou trazendo para vocês um resumo do que a Sociedade Americana de Cirurgia Bariátrica e Metabólica considera os seus guidelines, ou seja, as sugestões da Sociedade Americana, e esse guideline ele foi escrito em 2018, ou seja, é muito recente, e ele se baseia nas técnicas cirúrgicas que a gente usa hoje em dia, na tecnologia videolaparoscópica. Então a gente usa toda esses dados bem atualizados, ok? Então, no próximo slide, mostrar para vocês que adolescência é um período muito delicado da vida do ser humano, o organismo está em grande transformação e são mudanças no âmbito físico, mental, emocional, sexual, social. É uma criança virando um adolescente, então tudo é muito instável, tudo é muito mais difícil, muito mais sensível. Próximo slide. Quando um adolescente adquire obesidade, ele passa a ter várias doenças físicas. Então, por exemplo, a pressão alta de um adolescente, ela é muito rebelde, é uma pressão alta diferente da do adulto. A diabetes tipo 2 em um adolescente tem uma agressividade enorme, ela ataca vários órgãos já desde cedo,
e pode deixar sequelas para toda a vida. Os jovens, quando têm obesidade severa, eles frequentemente têm apneia do sono. Então, 50% dos jovens que têm obesidade mórbida têm apneia do sono. Isso é uma coisa muito complicada. As pessoas têm uma noite mal dormida, isso gera um dia seguinte cansado, se confunde com depressão. O fígado também sofre. O jovem, quando fica obeso, o fígado, ele frequentemente tem esteatose. E essa esteatose também pode ter consequências na vida adulta. A gente está começando a conhecer as sequelas da esteatose agora. E o refluxo. As pessoas jovens com obesidade severa têm muito refluxo ácido. Então, o ácido sobe do estômago em direção à boca. Isso dá muita azia, muitas vezes tosse. Então, de fato, é uma situação complicada e muito rebelde, mesmo tomando remédio, essa obesidade acaba comprimindo o estômago e o ácido sobe. E sem falar das lesões ortopédicas. Então, esse sobrepeso acaba ferindo o joelho, ferindo o quadril, ferindo os pés, e essas lesões nas pernas acabam determinando um sedentarismo maior, porque é mais difícil caminhar, subir escada, atividade física. Isso colabora para que a obesidade piore mais ainda, e muitas vezes essas lesões são irreversíveis. Então, muitas jovens com problemas ortopédicos pela obesidade acabam adquirindo lesões que vão carregar para o resto da vida. E, de uma forma geral, a gente sabe que quando um jovem tem obesidade severa, provavelmente ele será um adulto que vai ter sequelas, tanto na parte cardiovascular como pela diabetes, que vão determinar uma mortalidade mais precoce. Então, sempre que a gente olhar para um adolescente obeso, a gente tem que imaginar que tipo de adulto que ele vai ser. Então, provavelmente, ele vai pagar o preço dessa obesidade na vida adulta. Isso nos preocupa muito e nós queremos, de todas as formas, abreviar esse tempo de obesidade na adolescência. Próximo slide. Além das doenças físicas, nós temos as doenças mentais. O jovem, quando tem obesidade, frequentemente ele é muito assediado na escola, ele sofre o bullying. E o bullying nessa fase da vida é complicado, porque o adolescente é muito sensível. E quando ele passa por esse bullying, isso pode fazer com que ele fique mais isolado. Muitas vezes, eles socialmente se excluem. Muitos jovens ficam no quarto, dias, semanas. Isso pode causar evasão escolar. Então, muitos jovens acabam não indo para a escola, porque a escola é um ambiente hostil para eles. A pergunta é, será que esses jovens voltarão para a escola? Será que essa evasão escolar vai gerar um adulto com um nível cultural menor? Isso é complicado. A depressão que isso pode causar, será que isso pode levar a um pensamento suicida? E tudo isso por causa do bullying que pega um indivíduo em formação, que ainda não tem aquela personalidade forte para poder aceitar um bullying com mais naturalidade, como é o caso de um adulto. Então, nós acreditamos que essa situação de estresse que um adolescente passe pode causar danos irreversíveis na formação do caráter. Então, quando adulto, talvez eles sofram limitações pessoais e limitações na vida profissional. Então, vocês vejam que quando a obesidade pega um organismo em formação, as sequelas podem ser irreversíveis e de altíssimo preço, né? No próximo slide. Bom, vamos aos números. Então, vejam vocês que a obesidade em adolescentes quadruplicou nos últimos 30 anos. Hoje em dia, 20% dos adolescentes são obesos. E olhem, 5% dos adolescentes são obesos mórbidos. São dados preocupantes. E um dado muito importante é que 8 em cada 10 adolescentes obesos serão adultos obesos. Ou seja, uma vez obeso na adolescência, você tem uma chance de 80% de ser obeso a vida toda.
Então, veja a responsabilidade que nós temos de combater a obesidade na adolescência. Próximo slide. Bom, como todos sabem, o tratamento clínico da obesidade severa é difícil em qualquer idade. Não tenho a menor dúvida que é um tratamento, muitas vezes, frustrante para os dois, para o médico, para o nutricionista, para o paciente, para todo mundo. No adolescente, isso é mais difícil ainda. Então, a gente sabe, na prática, que um adolescente obeso e super obeso, muitas vezes, fazer dieta é uma coisa que não leva a nada. E o paciente acaba ficando desgastado, acaba não acreditando mais na dieta e, muitas vezes, ele acaba entregando os pontos. E ele simplesmente deixa a coisa acontecer. É um desafio, sem dúvida alguma. Próximo slide. Bom, então surge, como foi dito no começo pela Alessandra e pela Natália, a ideia: será que a cirurgia bariátrica é uma alternativa para este adolescente que já vem tentando fazer dieta, atividade física, etc., sem resultado? Então, existe toda uma literatura que sugere que a cirurgia bariátrica pode ser uma indicação nos casos de insucesso do tratamento clínico. Então, isso é a primeira condição. A gente nunca vai pensar em operar, fazer uma cirurgia bariátrica em um jovem que nunca tentou fazer uma reeducação. Uma outra ideia de limite de quando fazer a cirurgia é o IMC. Então, quando o adolescente atinge um IMC de 40 quilos por metro quadrado, já começa a vir a noção de que essa obesidade é irreversível do ponto de vista estatístico, porque a gente sabe que é muito difícil pessoas com IMC de 40 ou mais conseguir reverter com reeducação. E uma outra visão é um IMC acima de 35 em adolescentes que têm comorbidades, comorbidezes, que são as doenças que eu mostrei naquele primeiro slide, pressão alta, diabetes, apneia do sono. Bem, esse critério de IMC é muito discutível, porque muitas vezes existem pessoas que têm um IMC até mais baixo do que 35, mas têm doenças graves que vão gerar sequelas. Então, existe esse critério de IMC, mas ele é discutível, e a gente aceita que cada caso seja um caso. Em medicina, a gente fala muito isso, cada caso é um caso. Então, a gente também avalia outras variáveis fora o IMC. Também seria interessante que nós operemos os adolescentes quando eles atingirem uma maturidade puberal. E isso, existe uma classificação de Turner, onde a gente considera o estágio 4 ou 5 ideais para poder indicar a cirurgia. E a idade óssea também. Nós esperamos que as epífises ósseas se consolidem. E todos esses critérios de maturidade puberal, idade óssea, hoje em dia nós sabemos que as meninas conseguem atingir essas características com 13 anos e os meninos com 15 anos. Mas eu queria deixar a mensagem com vocês que tudo isso que nós falamos é muito teórico e, na verdade, a indicação da cirurgia bariátrica em qualquer idade, mas na adolescência principalmente, é subjetiva. Então, o cirurgião bariátrico, ele não se atém a números. Próximo slide. Existem contraindicações, que também são relativas. Então, existem adolescentes que são obesos mórbidos, que a gente pensa um pouco se vale a pena operar ou não. Quais são os casos? Então, existem síndromes, como, por exemplo, o Prader-Willi, que é uma síndrome genética em que existe um sintoma característico que é comer sem parar, comer compulsivamente. Então, há pouco tempo, isso era uma contraindicação para a cirurgia bariátrica, mas mais recentemente, novos trabalhos sugerem que é uma possibilidade, porque esse paciente é um paciente que, de fato, ele vai engordar cada ano que passa e ele vai sofrer muito com as comorbidades. Então, também se abriram exceções. A obesidade hipotalâmica, também é um quadro hormonal, os jovens em psicose ativa, as tendências suicidas
e o uso de drogas ou álcool. São contraindicações relativas, que nós achamos que depende de novo. Cada caso é um caso, e um caso bem preparado sempre é possível. E lembrando que não são contraindicações pacientes sindrômicos ou pacientes autistas. Próximo slide. Qual que é o melhor momento para se operar? Então, nós temos sempre a ideia de que um adolescente obeso é uma bomba relógio. E essa bomba vai estourar na fase adulta. Então, nós temos um grande interesse em ter um adulto mais saudável. E para isso a gente sabe que quanto maior o tempo de obesidade infantil, maior será a obesidade do adulto. Então, nós temos interesse em operar o adolescente obeso mórbido assim que possível, para evitar complicações futuras. E esse raciocínio, ele é ainda mais fortalecido quando o adolescente for diabético tipo 2. Porque, como eu falei no começo, a diabetes tipo 2, ela tem um poder de fazer mal a um adolescente muito maior do que num adulto. Então, isso apressa a indicação. Próximo. Bom, e como é que é o pré-operatório de uma cirurgia dessas? Em primeiro lugar, a gente acredita, todo cirurgião bariátrico acredita que o paciente dele precisa compreender o projeto bariátrico. Não adianta fazer uma cirurgia perfeita, é pouco. Além da cirurgia perfeita, nós precisamos contar com a participação do paciente no projeto. E muitas vezes o adolescente não tem maturidade para compreender o projeto todo. E a gente sabe que o futuro dele está em jogo. Então, muitas vezes, a gente, mesmo com o paciente não tão preparado, a gente conta com a família. Então, nós treinamos a família, explicamos a família assina um consentimento informado, e aí nós conseguimos operar, mesmo esses pacientes, sem muita maturidade. Mas o que é muito importante é que a equipe multidisciplinar seja muito experiente e muito envolvida. Então, um cirurgião bariátrico sozinho não faz nada, é só o primeiro passo que é a cirurgia. O que é fundamental é uma equipe multidisciplinar muito bem preparada. E aí entra pediatra, nutricionista, psicólogo, endocrinologista, psiquiatra, ortopedista. Então, todo esse time junto vai preparar essa pessoa para a cirurgia. E é muito importante em toda a cirurgia bariátrica que haja uma perda de peso nos 15 dias do pré-operatório antes da cirurgia. Próximo slide. E a técnica cirúrgica? Bom, em primeiro lugar, a equipe cirúrgica, ela tem que ser muito especializada. Então, tem que ser uma equipe que está muito bem treinada. Talvez o ideal seria milhares de casos. E com essa equipe, você consegue uma cirurgia extremamente segura, com mortalidade muito próxima de zero. O hospital tem que ser um hospital muito bem equipado para a cirurgia bariátrica. Uma pergunta que fica no ar é se as operadoras vão cobrir a cirurgia em adolescentes. O que a gente sabe é que geralmente sim, nós fazemos todo aquele processo onde a gente justifica o porquê da cirurgia e as operadoras, elas geralmente acabam cobrindo. Qual seria a cirurgia preferencial? Isso é muito discutível, mas o bypass gástrico é a cirurgia que oferece o maior número de armas anti-obesidade, então, de fato, é a cirurgia preferencial. A gastrectomia vertical também pode ser usada, mas ela deve ser evitada em pacientes obesos graves, em pacientes diabéticos e pacientes portadores de refluxo gastroesofagiano. Então, esse é o panorama cirúrgico e, principalmente, a gente precisa contar com uma equipe muito bem treinada. Próximo slide. E o pós-operatório? Como é que é esse cuidado? De novo, equipe multiprofissional especializada em obesidade para toda a vida. Então, é um paciente que precisa frequentar o consultório para toda a vida, exames laboratoriais, bioimpedância, calorimetria, a suplementação vitamínica é fundamental, especialmente o complexo B. E lembrar que os adolescentes, eles são um pouquinho esquecidos, então eles não
costumam tomar remédio com tanta seriedade como um adulto. Então, é muito importante a família fiscalizar se está tomando a medicação direitinho. É claro, alimentação adequada, atividade física regular para toda a vida. As meninas precisam evitar a menstruação intensa. Em qualquer cirurgia bariátrica, a gente não quer risco de anemia. É muito importante que as meninas não engravidem nos primeiros 18 meses após uma cirurgia bariátrica. E lembrar que quando as meninas perdem peso, elas ficam muito mais férteis. Então, é muito mais frequente que elas engravidem depois de operar do que antes. Lembrar que não é porque fez a cirurgia bariátrica que não vai precisar mais tomar remédio na vida. Isso é uma grande bobagem. A cirurgia bariátrica é uma ferramenta contra a obesidade que muitas vezes tem que ser complementada com medicamentos para emagrecimento, com medicamentos psiquiátricos para diabetes, etc. E a psicoterapia sempre que necessário. Às vezes, inclusive hoje mesmo, eu passei por essa situação. Hoje eu operei uma paciente que ela fez uma gastrectomia vertical com 14 anos de idade, ela tinha 160 quilos, ela chegou em 90 com a gastrectomia vertical, mas 3 anos depois ela voltou para 140 quilos. Então hoje nós fizemos nela um bypass gástrico. Então lembrar que a gastrectomia vertical eventualmente pode ser necessário converter para um bypass gástrico, que é uma cirurgia que tem mais recursos anti-obesidade. Então, isso é mais ou menos o pós-operatório de uma cirurgia bariátrica. Eu trouxe para vocês aqui um trabalho sueco, que foi feito em 2009, onde 81 adolescentes com índice de massa corporal acima de 45, ou seja, adolescentes bem obesos, foram submetidos ao bypass gástrico. E os resultados que eu estou trazendo foram todos eles analisados 5 anos após o bypass. Então, o que aconteceu é que a média de perda de peso 5 anos após estava em 29% do peso inicial. E as comorbidades foram resolvidas entre 82% e 100% dos casos. Vejam, melhora na qualidade de vida. Os 81 pacientes referiram, ou seja, 100% de melhora. Os diabéticos tipo 2, só haviam 3 nesse trabalho, e os 3 referiram grande melhora da diabetes. A alteração de enzimas hepáticas, que era o fígado com esteatose, 100% também. A hipertensão arterial se resolveu em 91%. A resistência insulínica, que é o começo da diabetes tipo 2, se resolveu em 85%. E as alterações de colesterol também em 82%. Então vocês vejam que é um resultado muito satisfatório 5 anos após. Ok? Próximo slide. Então, como conclusões, eu queria falar para vocês o seguinte. A obesidade infantil está quadruplicando a cada 30 anos. Aonde estaremos daqui a 30 anos? O tratamento clínico da obesidade severa no adolescente é difícil. Existem várias vantagens da cirurgia bariátrica no adolescente. Em primeiro lugar, é a qualidade de vida, o que é muito importante, né? Segundo lugar, é a autoestima. E terceiro lugar, é uma vida mais longa, especialmente se o adolescente tiver diabetes tipo 2. Lembrar que é uma cirurgia muito segura, com equipe cirúrgica experiente. O controle do paciente com uma equipe multidisciplinar experiente é muito eficaz. Sempre usar medicação complementar quando necessário. E lembrar que a obesidade é uma eterna luta contra a genética. Então, uma pessoa que já foi obesa uma vez na vida tem essa tendência e precisa sempre ter em mente que a alimentação adequada e atividade física são fundamentais para toda a vida. Próximo slide. E agora eu passo para a Alessandra e para a Natália comentar sobre a evolução da alimentação após a cirurgia. Oi, pessoal. Bom, então, retomando, né, essa questão aí da alimentação, o Dr. Rizzi já fez um panorama aí
bem completo para a gente, né, do que é a cirurgia. Mas a evolução da alimentação no pós-operatório, ele segue o mesmo padrão que a gente usa para todos os pacientes. Então, geralmente, aí são 20 dias de dieta líquida, a gente começa a evolução da dieta sólida e, geralmente, com 45, 60 dias de cirurgia, esse adolescente já vai estar, né, com uma alimentação bem mais próxima de um padrão normal. Claro que a gente vai, nesse período, trabalhar com uma construção de um hábito alimentar diferente. Então, a gente já vai começar a iniciar esse trabalho no pré-operatório, a gente já vai começar a fazer mudanças na alimentação, trazer esses pais para já começar a mudar compras de casa, preparos dos alimentos. Então, todo esse trabalho a gente já começa no pré e, claro, continuidade no pós-operatório. A gente discutiu aí bastante o papel e a importância da participação da família em todo esse trabalho, né, de modificação desse hábito alimentar do adolescente. Claro que a cirurgia, ela sim tem algumas regras para seguir para esse projeto todo ele dar certo. Então, precisa entender a responsabilidade, ter um compromisso desse adolescente com todo esse projeto. Então, a gente, né, gosta realmente de criar esse vínculo com o adolescente, que ele seja parte ativa e que a gente seja parceiros desse adolescente durante esse processo de modificação. Então, muitas vezes, o papel, às vezes, da família, até do pai, da mãe, é brigar, é criticar, e a gente aqui, como equipe, nós temos esse papel realmente de trazer esse paciente para um parceiro. Então, nós vamos sempre estar, né, trazendo esse acolhimento com esse paciente e fazer com que ele entenda que ele está aqui para ser ajudado e a gente aqui como parceiros dessa mudança, tá? Como o doutor Rizzi comentou, né, então, às vezes... Pode falar. E até um comentário que eu vi que a Rosângela, uma paciente nossa, que até participou da nossa reunião no sábado passado, colocou, é que às vezes as pessoas pensam que o adolescente não vai dar conta ou que o adolescente não vai assumir esse processo com responsabilidade. Da experiência que nós temos, os adolescentes têm um resultado extremamente satisfatório. Eles compram a ideia do projeto. Eu vi que, inclusive, tem uma paciente fofa nossa chamada Júlia, que está aqui, que fez postagem também, que eu acompanhei o caso dela, e que, de fato, a gente vê isso. É como se esse adolescente desabrochasse para a vida e ele vê na cirurgia uma expectativa tão boa, tão importante, tão impactante, quando ele começa a emagrecer, esse adolescente, às vezes, ele pega uma responsabilidade de forma mais até intensa e surpreendente do que às vezes muito adulto. A gente vê que por trás da obesidade, do todo que às vezes traz para a vida desse adolescente, acaba amadurecendo aos trancos e barrancos. E aí ele pega a cirurgia como uma ferramenta para que ele possa controlar esse peso, para que ele possa sair dessa situação. Inclusive, eu já acompanhei paciente que estudava em uma escola, operou e preferiu mudar de escola justamente para sair aquele estigma de ele ser obeso, ou seja, como se ele estivesse restartando a vida dele, começando do zero aquele momento, para que ninguém julgasse ele em função da forma física que ele tinha no passado. Ótimo. E essa parte, né, do consumo de bebida alcoólica, que até a gente recebeu uma pergunta sobre isso, né, que a gente depois discute até com toda a equipe, mas se o consumo de bebida alcoólica nesses adolescentes é algo preocupante, e a gente entende que o contato, né, de bebida alcoólica, pelo fato até dele, o fato de emagrecer, ele vai ter mais contato, com uma vida social mais ativa, mas é claro que a gente como equipe, né, e uma equipe multidisciplinar está aí para sempre, de novo, acolher esse paciente, avaliar se isso é um problema, orientar esse adolescente nessa questão, e é algo que a gente não tem aí grandes, né, problemas aí com relação a isso. A gente pode até nas perguntas discutir um pouquinho mais sobre isso, tá? Eu vou passar para o Dr. Rizzi, para ele comentar só um pouquinho antes da gente entrar nas dúvidas, no próximo slide, falar um pouquinho sobre como está acontecendo as cirurgias durante esse período de pandemia. E depois a gente volta para fazer as perguntas. Muito bem.
Bom, as cirurgias nessa ocasião de pandemia estão ocorrendo normalmente. Os hospitais estão muito bem preparados, então existem alas separadas, então isso não nos preocupa. E o mais importante é a gente compreender que esse vírus é um vírus que ele, de fato, ele veio para ficar, não tem hora para ir embora. Ele já se mostrou um vírus de alta transmissibilidade, então nós temos que nos adaptar a coexistir o mais pacificamente possível com esse vírus. Então, as cirurgias estão ocorrendo normalmente. Ótimo. Bom, eu vou passar então para as perguntas, e aí antes até de começar as perguntas que a gente recebeu ao longo da semana, tem uma mãe aqui, a Ana, que mandou uma dúvida aqui para a gente, que eu acho que é importante, ela é um caso aí bem bacana para a gente discutir, que ela tem uma filha de 16 anos, que ela pesa 130 quilos, e por conta do peso, ela fez uma cirurgia com 11 anos no quadril, onde ela tem dois parafusos, um de cada lado. Ela está pré-diabética e essa mãe pergunta qual a cirurgia que é indicada para a filha dela, doutor Rizzi. Qual que é a sua opinião? Bom, de uma forma geral, todo paciente obeso com diabetes, nós indicamos o bypass gástrico, porque a gente sabe que o bypass gástrico ele tem um poder anti-obesidade e antidiabético muito intenso. Então, a gente tem um interesse muito grande em tentar resolver o problema de uma vez por todas, e aí, sem dúvidas, seria o bypass. E aí, vamos então aí para as perguntas que surgiram ao longo dessa semana. Então, eu já começo aí perguntando aí para vocês essas três primeiras perguntas, né? Então, meu filho é obeso, então quero que ele opere, então a família quer que opere, mas o paciente não, como proceder? E o contrário, o paciente, né, o adolescente, ele quer operar, mas a família entende que tem outros tratamentos que ele pode seguir. E aí, a decisão é de quem, né? Desse paciente, dos pais, como que a gente lida aí com esses casos? Eu nunca vou esquecer, há mais ou menos uns 15 anos atrás, veio uma mãe me trazendo um jovem de 13 anos e ele pesava, na ocasião, acho que uns 150 quilos e ele não queria mais ir para a escola. Então, ele morava no quarto dele, não conversava com ninguém, ele assistia televisão o dia inteiro, muitas vezes dormia o dia inteiro e essa era a vida dele. Então, a mãe trouxe esse menino depois de 2 anos que ele abandonou a escola. 2 anos morando no quarto desse jeito. E a mãe queria que eu operasse o menino. Mas o menino, ele estava sentado na cadeira, em frente à minha mesa, mas ele olhava para mim e não me via. Ele estava pensando em outra coisa. Então, certamente, ele não estava sintonizado no problema dele. E quem queria a cirurgia era a mãe. E eu nunca tinha passado por aquilo. Isso faz 15 anos, já passei por isso outras vezes. E é um drama, porque por mais que eu saiba que se a vida desse menino estava assim há 2 anos, ia continuar por 3, por 4, não havia mais volta. Então, eu queria muito operar esse menino, mas é muito difícil você operar alguém sem o consentimento dele. Eu nunca tinha passado por isso na vida. E aí nós fomos conversando, aí a Alessandra começou a acompanhar esse menino, tentamos com dieta, enfim, nós tentamos coisas por 1 ano, 1 ano e meio. E aí eu fui até a Sociedade Brasileira de Cirurgia Bariátrica e Metabólica, expus a situação, e aí houveram toda uma tratativa, e nós operamos o menino, eu acho que, talvez a Alessandra lembre, com 15 ou 16 anos, uma coisa assim. E foi impressionante a gente assistir o retorno desse menino à vida. Ele voltou à escola em alguns meses, não lembro, 4, 5 meses, começou a jogar basquete e começou a namorar, e nós vimos isso. Era como se nós víssemos um renascimento. Em 6 meses, era um ser muito bem integrado à vida. Isso é uma alegria que a cirurgia bariátrica dá para toda a equipe, que é uma coisa sem palavras. Existem 2 coisas que me alegram muito na cirurgia bariátrica. Uma é essa reinclusão social.
você fazer um ser voltar a ser produtivo e feliz. E outra é o exame de sangue, enfim, o exame cardiológico. Então, de fato, eu sou um cirurgião bariátrico muito, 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 muito feliz com aquilo que eu faço. Você lembra bem do caso, eu tenho certeza, Alessandra. É, acho que todos nós na clínica acompanhamos, porque foi um dilema, uma discussão na época, né, se esse paciente deveria ir ou não para a cirurgia, e de fato a mudança de postura comportamental dele no pós-operatório foi extremamente significativa, e eu lembro o dia que ele trouxe na clínica a namorada, coisa que já a família nem pensava que ele fosse se interessar ou fosse conseguir ter alguma relação social com outra pessoa, né, independente de ser namorada, era com amigos, com parentes, ele tinha uma exclusão social muito impactante e melhorou. A Natália também já está com a gente há bastante tempo, ela acompanhou esse caso, a mudança, né, que esse paciente teve. E aí eu acho que a gente, respondendo a essa pergunta, no caso do adolescente, é muito individual, né, o caso. Eu não diria que nem o paciente, nem a mãe, nem ninguém deve tomar uma decisão, nem a equipe, né? É uma decisão conjunta e é uma decisão que vai amadurecendo à medida em que o vínculo vai se formando e que o processo vai se consolidando como um resultado não satisfatório, por exemplo, com tratamento conservador. Outros casos, a gente não precisa de um acompanhamento tão intenso de um ano, por exemplo, né? Às vezes o paciente já chega numa condição e num grau de limitação que o excesso de peso exige um cuidado mais imediato e aí ele é submetido à cirurgia. O que é importante é esse paciente entender que ele vai passar por um procedimento, ele criar um bom vínculo com a equipe e isso pode levar um tempo menor ou um tempo maior dependendo de cada pessoa, né? Mas eu acho que não tem uma resposta no caso do adolescente. Quem define sobre a cirurgia é uma definição em conjunto entre paciente, equipe, pediatra, participa dessa decisão sim, o pediatra, o endocrino-pediatra, e o paciente também, a gente deve ouvir qual é a opinião dele. Uma outra pergunta que a gente recebeu sobre essa questão da bebida alcoólica, se na opinião, né, então até do Dr. Rizzi, da Alessandra, se depois da cirurgia isso pode agravar pela bebida alcoólica ser um problema entre os jovens, se a cirurgia interfere em algo? Eu acho que, de novo, cada caso é um caso. Algumas vezes a bebida alcoólica faz parte de uma depressão e a depressão faz parte de uma exclusão social, exclusão pessoal, exclusão profissional. Às vezes, quando você faz uma cirurgia bariátrica e você consegue uma reinclusão, o próprio álcool acaba saindo de cena. Então, é muito, muito difícil avaliar. O que eu acredito, que as pessoas que têm obesidade, não todas, mas aquelas que estão sofrendo por causa dessa obesidade, elas têm muito a ganhar tirando a obesidade da vida delas. E pode ser que, tirando essa obesidade, muitas outras coisas desabrochem para o lado do bem. Então, a gente não deve negar para ninguém a possibilidade de emagrecer e colher os frutos desse emagrecimento. Ótimo. E existe algum prejuízo para ciclo menstrual após a cirurgia em adolescentes? Sim, na verdade, nós temos que entender que a gordura corporal, ela metaboliza os hormônios sexuais. Então, teoricamente, uma pessoa obesa, as mulheres obesas, elas passam por um desarranjo hormonal muito grande, que leva a doenças, síndrome de ovário policístico, infertilidade, menstruações irregulares. Então, certamente, quando a mulher emagrece, ela acaba ganhando uma saúde hormonal que permite que ela tenha um sangramento melhor, ela possa engravidar, a gestação vai ser muito mais segura, muito mais tranquila. Então, com certeza, tudo vai melhorar emagrecendo.
E depois, os outros problemas que possam surgir, a gente vai resolvendo, cada um deles conforme venham. Mas vamos tirar da frente, pelo menos, a obesidade e as suas consequências. Quer complementar, Alessandra? O que eu ia falar é que a questão da menstruação, depois a gente só tem que ficar atenta se o ciclo for muito intenso, para encaminhar para o ginecologista, para que muitas vezes ele possa suspender esse fluxo ou diminuir esse fluxo, para não expor esse paciente a um risco de anemia. Ótimo. E aí uma outra pergunta, né, que nós recebemos dessa questão que a gente discutiu, acho que já bastante, né, quando identificar que é o momento certo para operar esse adolescente, eu acho que ficou claro aí que é uma decisão que nós temos que tomar em conjunto, né, com o paciente, com a família e com toda a equipe multidisciplinar, né, envolvida no tratamento, realmente, de novo, cada caso é um caso, e a gente vai, né, estudar e em conjunto tomar essa decisão aí de qual é o melhor momento para operar. E como mudar, né, o hábito alimentar de um adolescente, também, Alessandra, se você quiser complementar, mas a gente também falou que a ideia, né, do pré-operatório é já começar a fazer algumas mudanças, já inserir esse adolescente em mudanças que vão ser necessárias e importantes no pós-operatório. Então, a gente aproveita esse pré-operatório para já ensaiar todo esse cenário que vai mudar, para que no pós-operatório essa transição ela seja muito mais tranquila para esse adolescente e para essa família, para essa dinâmica nova na família. E nós temos uma experiência na equipe que nós atendemos num ambulatório de obesidade de um hospital infantil de São Paulo. Então, a gente sempre, a abordagem do adolescente é uma abordagem educativa, é uma abordagem de trazer o adolescente como parte integrante de todo esse processo, e até a Isabel, psicóloga, uma amiga nossa que está sempre aqui nas lives com a gente, escreveu, o adolescente ele tem muita garra, né? O adolescente ele tem garra e se agarra às oportunidades. E aí a gente aproveita esse gancho desse paciente, essa energia que ele traz, para usar todos os recursos que forem necessários para auxiliá-lo nessa mudança comportamental. Nós tivemos até um paciente jovem que ele acabou desenvolvendo uma afinidade com cozinhar, com preparar os alimentos, e ele acabou mudando, né? Ele foi o centro da mudança do hábito da estrutura da família, e a família tinha um hábito muito ruim, e esse adolescente acabou sendo o pivô de uma mudança comportamental importante, significativa e de ótimo resultado para toda a família. Esse é um contexto que a gente vê muito frequente, né? Então, até com pais e mães que operam, então é muito frequente a gente ouvir no consultório que o marido emagreceu, que o filho pequeno emagreceu. Então, é muito legal como, às vezes, uma pessoa da família faz uma mudança e isso impacta nesse contexto familiar como um todo. Então, isso realmente é muito bacana e muito comum, né? É muito frequente da gente ver. Então, é muito gratificante para a gente. E, doutor Rizzi, as últimas três perguntas, né? Acho que dá para a gente responder todas de uma forma geral, mas se existe alguma mudança na técnica quando a gente opera algum paciente, algum adolescente, se existe um maior risco ou menor risco por ele, né, ter uma idade menor, e se os cuidados pré e pós-operatórios mudam, né, de quando operamos um adulto de quando operamos um adolescente. Bom, quanto ao risco cirúrgico, o risco cirúrgico ele é extremamente baixo, quase zero, nas mãos de equipes bem especializadas. Os cuidados pré e pós-operatórios, na verdade, dependem se o paciente tem problemas cardíacos, problemas respiratórios, mas basicamente é a mesma coisa em crianças e em adultos. E quanto à técnica cirúrgica, a gente sempre fala que se o paciente tem diabetes, nós devemos optar pelo bypass, com certeza. Se o paciente tiver refluxo, também nós devemos optar pelo bypass. Mas se o paciente não tiver diabetes ou refluxo,
pode ser optado tanto bypass quanto gastrectomia vertical. E basicamente o que a gente sempre recomenda é um bom preparo pré-operatório. Então isso é fundamental, tentar explicar o que vai ser feito, o paciente tem que ser um parceiro, ele tem que compreender os detalhes da cirurgia. Eu acho muito, muito complicado você conhecer o paciente hoje e operar ele quinta-feira. Não dá tempo, você precisa preparar o paciente muito bem preparado e depois de operar, precisa oferecer a estrutura de acolhimento toda multidisciplinar, 24 horas por dia, a coisa tem que funcionar sempre dessa forma. Então, muito, muito acolhimento, eu acho que essa é a palavra. Ótimo. Acho que a gente respondeu aí a todas as perguntas que apareceram aqui para nós. A gente tem recebido vários comentários aqui de pacientes que já operaram. Então, o Arthur trouxe um comentário aqui falando que a sensação dele é que ele renasceu, que ele está super feliz. Então, é muito gratificante para nós também, Arthur, ouvir esses comentários. Ele até traz que a ideia de que o gordinho é mais feliz ou mais saudável é um equívoco que prejudica aí o futuro da criança. Então, acho que tá bem claro o papel que a gente precisa realmente tratar desse adolescente, entender que a obesidade ela é uma doença e quanto antes a gente tratar, maior a chance desse adolescente se tornar um adulto jovem, com uma qualidade de vida melhor aí pro resto da vida dele, tá? Se vocês quiserem fazer mais algum comentário, doutor Riz, Alessandra. Eu queria fazer um comentário. Eu acho que todo cirurgião bariátrico e todo paciente que passa por uma cirurgia bariátrica, eles fazem a ideia de que você tem que ter no mínimo 30, 40 anos de benefício com essa cirurgia. Então, quando você opera alguém que tem 60 anos, 70 anos, ok, ele vai ter um benefício por mais 20 anos, 30, mas quando você opera alguém com 13, 14, 15 anos, essa pessoa pode ter um benefício por 70, por 80 anos. Então, para mim, é um prazer muito grande operar jovens. Eu sinto que eu estou ajudando muito uma pessoa. E a gente acompanhar esse renascimento é uma coisa muito, muito gostosa. E eu gosto muito de operar jovens. E aí eu vou repetir a frase, que a Isabel, psicóloga, escreveu aqui, que eu achei bem interessante, que eles têm garra, eles gostam de desafio, eles aceitam o desafio, e com isso, se a equipe for acolhedora, se a equipe souber fazer a abordagem, o resultado ele é imediato, eu acredito nisso mesmo, que o importante é como a gente lida com esse paciente e a equipe direcionar não só esse paciente, como a família, para que ele tenha um sucesso, uma resposta imediata e principalmente, que é o mais importante, a longo prazo, que muito provavelmente ele vai passar mais anos da vida dele operado do que sem a cirurgia. Muito bem. Quer falar mais alguma coisa, Alessandra? Não, eu ia falar que eu acho que foi uma live muito boa, é um tema... importante, é um tema que às vezes é pouco discutido, nas equipes, na mídia, mas é um tema fundamental, até porque o mundo está engordando, os adolescentes e as pessoas jovens, sim, e a obesidade em idade jovem, além de ser grave do ponto de vista emocional e psicológico, ela pode causar aí alguns impactos terríveis e irreparáveis depois a longo prazo. Ótimo. Bom, então, gostaria de agradecer a presença de todos vocês com a gente em mais uma live. Realmente, acho que foi uma live com uma discussão super bacana. A gente teve a participação de muitos pacientes, foi super legal acompanhar aqui os comentários. Lembrar vocês, então, que sempre a opinião de vocês é super importante. Mandem sempre as dúvidas, sugestões de temas. A nossa próxima live, então, lembrando que não é mais as segundas, e sim as quartas. Então, a nossa próxima live vai ser dia 1º de julho, a próxima quarta-feira.
sobre introdução alimentar. Então, a gente também tem recebido bastante dúvidas aí de mães nesse período de quarentena, então, sobre a introdução alimentar. Então, a ideia é fazer mais uma live sem enrolação, direto ao ponto, com esse tema. Então, já mandem aí as dúvidas ao longo da semana e nós esperamos aí todos vocês na próxima semana e nas próximas lives. Obrigada a todos, boa noite. Boa noite. Boa noite, doutora Luísa, Alessandra. Boa noite, pessoal, obrigada. Beijo aos pacientes que estão por aí, que a gente está vendo agora os recadinhos aqui de todo mundo. Obrigada a todos pela participação. Boa noite.